Rantaro, vem Aí! aí! Tchu, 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 tchu! Rantaro! Rantaro! Essa Todos juntos, menina meus amigos! é Vocês viram? Foda-se. Bem-vindos a mais um Bem-vindos a mais um episódio episódio de Rantaro jogando Rantaro! futebol. A gente tem que ajudar a amiga Laura. É verdade. Esse episódio é o episódio do Rantaro. Mas antes a gente tem que comentar sobre um bicho do episódio anterior. Eu não lembro o nome dele agora. Não é o Pterodactyl, é o Clubtail. Porque a gente falou sobre rodar baiana. Antigamente, na época do terceiro ano, A gente matava aula direto. a gente matava aula direto. E tipo, não era matar aula pouco, era todo dia, se duvidasse. Era todo dia, praticamente. E a gente jogava Ultimate Marvel's Capcom. E aí, Eder chegou uma vez e usou o Frank Acho que West. eu sempre chamava Eu chamava de quem? Confundia o Frank West com quem? Eu me esqueci que eu Qual é que ele é queria. todo Batman mesmo? Falar o Wally West, não. Porra, me esqueci. O cara Adam que. West. Adam West, que Eu fez a série falava do West. Adam West. Eu vou jogar com Adam West, cara. Aí, Eder, ele tem uns três personagens que Eder usava que a gente não conhecia os poderes, basicamente. Que ele usava o Frank West e ele tem um combo que ele pega um zumbi, gira e E joga. gira e joga. Só que ninguém viu o zumbi. E a gente tava tão frenético e tão louco das ideias que falava, velho, você vai jogar um cara rodando a baiana. É, não. Aí tipo, o Isaac falou, o que é isso que tá fazendo? Ele tá rodando para sozinho. Aí Eda também, ele jogava com. Eu me esqueci o nome do robô. Que é o robô que extermina mutantes. Eu me esqueci o É nome o dele agora. O Sentinela. Sentinela. E aí o Sentinela, ele tem um poder que ele aponta o dedo assim e vai E soltando uns mísseis. os mísseis. Só que eu cortava o É, eles se poder. apontavam, eles se Aí apontavam. só apontava o dedo. Aí falaram o cara do dedo aí. No canto do dedo. E falaram, esse cara tá fazendo dedo pra mim, por quê? Porque toda vez que a Eder tentar usar as bombas, eu fudia o cara, sacou? E Eder também, ele teve a três pedradas, que ele usava a Fênix, que eu sempre pegava A a trombone. Aí trombone eu usei a do Fênix. Mega Man. Aí a Fênix tem um life tão pequeno que três pedaços da trombone ela morreu. Matava. Só que o melhor de Eder foi um dia que Eder decidiu escolher o melhor personagem, eu amo ele de paixão mesmo, que é o Phoenix Wright. E aí Eder chegou num dia E e falou, galera, falou: agora eu vou agora você. eu vou meter um combo. A primeira coisa que o Phoenix Wright fez foi cair na Foi casca de cair na caixa de banana. banana e pronto. Eder apertou um bocado de botão, sabe o guri quando não sabe jogar, apertou um bocado de coisa. Eder fez a mesma coisa. Deixa eu ver, vamos ver esse jogo agora. Vamos jogar um futeba, vamos jogar um futeba com Eita caralho, agora, olha aí, ó. os Frank West aí, com os brother aí. Super campeões. A abertura do super campeão é muito boa, na moral. Vamos acompanhar esse futebol aqui de perto, né? Porque olha aí, ó. Não, olha aí. Olha a organização tática dos caras, velho. Esse cara é pior do que o Casagrande. Os caras parece que. Olha isso, mano. Eita! Golaço, velho. Caralho! Golaço, velho. Dark Frank West ganhou, viu? Com os Primeira partida. timinhos. Lembra daquele. Com os timinhos, Sim. aquela Ica. Fui à caça da Mona. Foi aquele canal, aquele. Sabe quem fez isso aí? É o canal do. É um canal de um famoso aí que lançou esse vídeo há mais de 10 anos atrás. Do Jaspion, das letras do Jaspion com Foi o Marcos Castro, não o Marcos Castro, foi. foi, não? Foi, tipo, os caras fazem sucesso antes do YouTube existir, sabe? Olha aí! De frente. Ó! Eita, que Rapaz, o jogo tá cara. emocionante. Mas assim, O cara o tirou jogo pode bonito. ficar melhor. A gente quer que time, Eder? Você quer jogar de que time? Porra, eu vou. Você tá torcendo pro branco ou pro preto? Cara, acho que tô sendo pro branco, porque. Então vamos de branco. É, vamos de A branco. gente vai tomar partido agora. Agora aí Isso. sim, Vai, Eder, aí sim. controla, controla. Eu vou bater, sabe? Eu vou Tá bom, vou controlar. chutar. Ó, eu vou aqui na direção. Eita, pô, é muito lento esse Pronto, bicho. é muito bom. Será que se dá um giro ele vai barrar? Eita! Não vai barrar. Não é rápido, Caralho. não. Na Ó. moral, a gente vai Cruza, conseguir. espera o cruzamento. Se posiciona aqui pra receber. Caralho, para, deixa de ir pra frente, pô. O bicho ficou meio segurando. Caralho. Tá Vou porra! ficar na banheira. O bicho ele morreu. Vai, dá um choque. Dá um choque. Ah, não. Esse bicho Caralho. é muito bom, gente, na Vai, moral. cruza a bola, alguém. Vai, vamos fazer o gol. Caralho, não acerta um. É que o bicho é lento, velho, Pega um demais. pouquinho aí, vou meter um chutaço, Vamos meter um. Não. Agora é a hora de se consagrar, Isaac.
Agora eu se consagro. Ainda estou falando uma vez. A gente tá na direção errada. Eita, caralho, velho. Bora. Bora fazer. Eita! Tá. Olha o nosso gol! Vai sair golaço, nosso time! Vai sair golaço, ó. 1-0. 1-1. 1-1. Não, se esse bicho daqui não. Vamos tomar partido de novo. Isso daqui já chegou, que puta da vida. É, ele vai andando, ele, pelo amor de Deus. Olha ali, ó. Os caras tocam. Vamos defender, mano. Não, os caras já chegou aí, tipo. Ih, rapaz. Esse cara me lembra de algum personagem de Dragon Ball Super, não sei por quê. Dragon Ball Super? É, eu tô meio doido. Ah, vou dar um hit nos caras. Olha. Cara. Olha o que a gente fez, cara. Dei um girinho no cara aí, viu? Ah, é, vou dar um hit nos caras, vou dar um girinho. Vou dar um girinho. Entendi essa piada, hein? É, isso daí, tipo. Dá um girinho no gol. Eita porra. Caralho, você viu que ele. Ainda que ele tomou um lama na cara agora? É, eu também. Vamos cremar, vamos matar esses bichos, velho. Vou começar a bater. Porque aqui, aqui é bicho ruim. Aqui é bicho ruim. Ele balança a cabeça. Aqui é bicho ruim, bicho. Parece. Lembra da barata gigante de Sorocaba? Sim. Daquele hoax lá de 2006 na internet. Parou que, tipo, Sorocaba tem umas coisas bizarras. Ah, não, não era de Sorocaba, não. Era de Taubaté que tinha grávida. Ah, grávida de Taubaté. Olha o gol. Gol, ganhamos. Ganhamos, não. Viramos. Vamos, opa aí, viramos mesmo. Eita! Ah, pô, não, o bicho fez um. Deu última, um. Última vez aí, última a gente precisa ganhar. Puxa, muito lento. Mas lembra desse hoax antigão na internet? Sim. Que é dela 2006, 2005, que diz que um cara que trabalhava na Petrobras. Fui mordido por um daquele. Um tatuí gigante, um barata gigante. É, mas é uma tropa de qualquer que não, que não morde, basicamente. E a galera falava, nossa, é uma raça alienígena e tal. Essa porra foi até parar no Detetive Virtual do Fantástico. E mais outra coisa falaram. Não, Detetive Virtual teve a menina que caiu dentro da lava do vulcão. Caralho, melhor episódio do Vitão. Ó, Éder, ele tem um problema que ele chega na minha casa e só faz coisa bizarra nos recomendados pra mim. Eu passo uma semana tentando desfazer os recomendados que Éder deixa no meu computador. E dentre eles, a gente chegando, eu tava vendo coisa gospel, a gente parou na menina que caiu dentro do vulcão. Era um vídeo, uma menina brasileira caiu num vulcão ativo. E aí, velho, era muito legal, porque o vulcão, ele se mexia igual a mar. Sacou? Ele, tipo... Não, e o legal foi que a mãe... Vai, filha! Vai, filha! A menina tava, tipo... Eles mudaram a cor do mar aí, eu acho que foi no Rio de Janeiro. E foi, aí... mudaram, tipo, fazer só um joguinho de cores pra fazer que pra pensar que o mar... E aí, quando... É, pra fazer que o mar aparecesse a lava. Ficasse vermelho, é. E quando a mina caía na água, eles botaram como se fosse, tipo, explodia. A lava subia, assim. Porque a mina só caía na água e ficava ali a cabecinha dela, sacou? Sim. E aí, a mina tá no meio das pedras. E aí a mãe fala... Vai, filho! Tá dentro do vulcão! É... Tipo, a mãe tá vendo a menina que se matar, ela, vai, filha, vai pra dentro do vulcão, vai. Se vocês acham aí, que vocês aí que gostam de meme aí também, fica aí falando, ah, meu pai sumiu, não sei o que, é melhor um pai sumir do que uma mãe dessa. É meu pai saiu pra comprar cigarro, nunca mais voltou, mas essa mãe tá aí, solta. É, pois é. Cheio de burro. Cheio de burro, e detalhe, de um lado vai ter dois goleiros, né? Eu preciso ver o goleiro daqui. É dois goleiros, espinossauro de goleiro, velho. Porra, goleiro aqui, ó. Ah, esse goleiro é muito ruim. Eu botaria um Didico. Goleiro com shotgun. Que esse botou é o goleiro, já? Já botou, já botou, tá aí. Tá. Shotgun, com minigun, com canhão. Ah, porque todo goleiro com laser. Com laser. E o outro goleiro lá também. Só que o outro goleiro lá vai ser um... Um elefante. Nossa, um elefante. Não, não, vai ser um T-Rex. Vai ser um T-Rex, melhor. Vai ser um T-Rex, mesma coisa. Flamethrower, shotgun.
Ai, porra. Não, mas sério, a gente. Eu tô falando, mas é sério, deixa as coisas Não, bizarras. é, cara. Edri consegue achar as coisas mais bizarras do Não, mundo. detalhe, vocês lembram do meme do gordinho que tá rezando Ah. Ave Maria e começa a rir no meio do programa lá da Rede Vida? Puta que pariu. Eu consegui encontrar o canal do gordinho, velho. O canal do gordinho do Ave Maria. O nome do canal dele é muito engraçado, é Gordinho do Ave Maria Meira. Meira. Só que assim, a gente foi vendo os vídeos e ele explicou. Um dos vídeos ele explicava o porquê ele riu, porque ele tava nervoso, não sei o quê. E o outro vídeo é épico. Porque ele tava ali pensando em virar youtuber, né? Depois YouTube dessa é. fama. E aí ele queria fazer alguma coisa com o pai dele. Com o pai dele, uma trollagem. Uma trollagem, estilo Resident Ele falou, eu quero fazer uma trollagem estilo Resident Evil, mas não tão pesada porque eu não sou o Resident Evil. É. Ele queria falar que era Resident Evil. Aí eu pensei, pô, mas o menino queria ser o mal. Transformar o pai num Tyrant, sacou? É, o pai do Nemesis. No Nemesis. Ele queria ser uma arma biológica, sei lá, com o velho. pai. Talvez não tão pesada quanto o Nemesis, né? Tipo aqueles cachorro ou É, qualquer outro. ele quer transformar o pai num cachorro. É, isso já aconteceu, mas o contrário. Lá no Nossa, Fullmetal Fullmetal Alchemist. Alchemist. Não, me lembro daquilo, Eu nunca não. assisti o assunto. Essa cena, apague da sua memória. Sério, quando aparecer uma menina, um cachorro, corra, pule o episódio. Lucas, que simplesmente. não é muito de assistir anime, assista que é muito bom. Ele tá assistindo Dragon Ball Super agora. Ele tá assistindo Ah, Dragon Ball aliás, Super. um abraço pro Matheus Oliveira, que tá lá no Tecno, etc. Que tá lá no Game, na Game FM. E agora no Trust No One. Matheus lá. Ou seja, o cara tá em todo Tá em lugar. todo lugar. O cara é O tipo Matheus é pica Deus. demais, velho. O cara é tipo Deus. Daqui a pouco eu tô O transando Matheus com ele. é. Daqui a pouco eu tô transando Daqui a com pouco ele. eu tô É tipo Deus, daqui a pouco eu tô transando com ele. Eu fiquei até sem saber o que falar agora. Ele disse que via nossos vídeos e falava que era muito bom, que dava nostalgia na época que ele convidava os amigos dele pra jogar no apartamento. Ah, não se preocupe. Se quiser, também tá convidado pra vir aqui. Aí, Não, começou. ó, aí. Ave Maria. Bola de canhão. Bola de canhão, cara. Eita. Ave Maria porra. Meira. Ave Maria Meira. Eita, acertando a cara, mano. Cara, eita. Eita. Rapaz, não, tá Cara, épico demais. Baleou, baleou. Não. Tá épico demais essa porra, velho. Olha aí, mano. Olha aí, velho. Bola de canhão tá ajudando. Olha os A bola de canhão tá ajudando. Olha os bichos, velho. É muito bom esse jogo, mano. A gente vai com de cabeça. Esse é o melhor jogo bola que eu de joguei na minha vida, cara. Os bichos jogando. Caralho. Cara, já morreu pro caralho de gente. Mano, olha lá, mano. Cara, ninguém faz gol. Ó, travaram a bola ali com a bola de canhão ali. É. Nunca vi Neymar fazer isso. É, nunca vi. Tipo, fala nem mito, nem não sei o quê. Golaço. Nunca fez um gol com um canhão nas costas. Pô. Só digo isso. Golaço do time. É do time. Do time das hienas, né? É. Das hienas. É, são hienas? É hienas, é. Mas é hienas. Um leopardo, viu? Caralho, pô. Seria legal se tivesse águia. É, caralho, os bichos. Cara, os caras saíram do jogo, Não quero mais jogar, não. Olha os bichos putaço, velho. Olha isso daí, velho. Isso daí tipo, tá muito louco. Porque se tivesse águia, a gente ia fazer aquela brincadeira política, né? Porque. Né, no negócio americano, que um lado é burro e outro é. Ah, é verdade. Um Cara, o bicho é morreu! Um lado é burro. Pera, o bicho morreu aqui, ó. Mata. Futebol não tá de brincadeira, não. O bicho com arma morreu, velho. E o outro goleiro tá vivo, hein? É porque foi ele que matou, eu acho. Tá sem goleiro, velho. Tá sem goleiro. O problema vamos é quando lá. Tá sem goleiro e perde, né? Nossa. Caralho. Olha o bicho pegando fogo ali, caralho. Ai, velho. Perdeu na cabeça. Perdeu a cabeça. Perdeu o gol, hein? É. Mas valeu a pena. Valeu a pena, Valeu a pena. Sou pescador de ilusão. Pescador de ilusão, é. Pescador de ilusão é muito massa. Tipo, minha vida. Todo dia me iludo com uma coisa nova. Não, isso aqui foi da fofa, foi demais. Porra, você viu que foi a bola que fez isso? Eu só tô vendo, tô querendo ver o canhão acertando a bola de novo. Legal que o laser, ele atravessa a bola, mesmo assim os caras ficam tirando de laser na bola. Caralho! O bicho, morto! O bicho morto tirou! Tirou o gol dos caras, velho! Olha a cara dessa hiena! Olha a cara da hiena! Eu tenho olho azul! Orelha azul! Olho azul é do olho ah, azul! Ah, tá, orelha azul! Ele é o raio azul! Que vai de norte a sul!
Caralho, isso. Que lavagem no time, no time. Que lavagem. Que lavagem no time. Quando você time fala lavagem, light. Só lembro, tipo, não tem porco pra botar lavagem, né? Lavagem que o porco come. Quando você fala lavagem, só lembro de porco. É, não é lavagem que ele come? Ah, a gente fica por aqui, né, velho? Ah, a gente não fica por aqui. Antes da gente terminar, a gente vai dar uma prévia do que vai ser. Um Didico, né? Um Didico. Aqui. Didico jogando futebol, não. A gente vai dar uma prévia do que vai ser o próximo episódio. Não, porra. Ó, já estão esperando. Ó, aquilo que todo mundo esperava, aquilo que todo mundo gosta. O chapeuzinho, o que é assim? Ah, velho, esse chapéu. Se não tiver chapéu. Esse chapéu é mais respeitável do que o do Valdemiro Santiago. Qualquer personagem que use chapéu, Kung Lao, nenhum chega mais perto. Tipo, o Valdemiro Santiago é outro que é tipo. É pica o chapéu dele. É o chapéu daquele chapéu melhor do que o do Luffy. Aquele chapéu é melhor do que o do Luffy, porra. Valdemiro Santiago, velho, o cara. Ele não aguenta mais o que o Brasil tá fazendo com ele. Exatamente. Não aguento mais. Então vamos terminar por aqui. É, vocês vão. Fique no hype pra ver se é uma batalha. Fique no hype, porque, porra, opa ali. 3 Didico branco contra 3 Dark Didico. Dark Didico. Porra, aí... Os caras tão realmente com fogo nos olhos. Então. Opa aqui, ó. Não, opa aqui, ó. Esse cara não tá com fogo nos olhos, não sei mais o que é. Deixa eu pular daqui, senão não vou. Vai ver, opa aqui, velho. Esse cara não tá putaço da vida, eu não sei mais quem tá. Tá potássio, tá potássio. Opa aí, velho. Caralho, os caras tão realmente concentrados, velho. Termina com essa imagem, ouvido. Falou. Falou.